Fala galera, beleza? Estamos aqui hoje com um novo projetinho. E adivinha o que é? É isso, vamos fazer uma nova bombinha dessa aqui, ó. Uma nova caixinha de som aqui, de papelão. Essa aqui vai ser a parte da frente. Aqui já deixei tudo cortadinho. Aí vai ser só montar. Aqui vai ser os LEDs que eu vou botar. Dessa placa aqui sucata, eu recuperei ela. Tem todas as conexões certinho aqui. Pegar até microfone. Luxo. Usar a cornetinha aqui. Aqui vai ser o cabo da alimentação. Vai ser carregador de celular. Eu vou usar esses materiais aí pra coisa. Aí tem essa boquinha aqui de 8 polegadas. Ou é menos, acho que é 6 polegadas. Ela deve ser equivalente aqui a uns 150 watts. 150 não, uns 130. Tem essa aqui de uns 30 e 3 polegadas. Essa aqui tem um grave melhor ainda do que essa. Essa placa tem um controlinho também. Tem todos os materiais aí necessários. Esse aí. Bora ver como vai sair essa bombinha aí, viu? E a produção aqui tá 1000, viu? A milhão. Já perdi 5 horas nisso. Só pra cortar o papelão e montar isso aqui, mas tudo bem. Viva Biel. Lançar uma plotagem aí. Ficar no estilo. Deixa seu like aí, viu? Gostou em produção aqui. Já fiz aqui o redirecionamento sonoro dela. Esses cantinhos aí para o som ficar mais centralizado. Na frente já tá bem avançado o processo. O trabalho é doido aqui, viu? Vai ficar luxo. Agora eu vou testar para ver se tá tudo funcionando direitinho. Antes de parafusar e colocar tudo no lugar. Já verifiquei que tá tudo nos conformes. O LED tá ok. Os outros falantes estão ok. A bateria falta isolar ali. Tá tudo bom. Parafusar a placa também no lugar certinho. Passar o cabo pela parte do fundo. Cabo da energia. E é isso aí. Aí já verificando aí que tá tudo ok. Já botei tudo no lugar certinho. O negócio tá andando, tá ficando bonito. A ideia que tá na minha cabeça aí tá indo em prática. Já isolei a bateria ali, como ficou luxo. Bem protegidinha ali, só que ela não aguenta muita coisa não. É quase nada. Nossa gambiarra aí, tudo colado com cola quente pra não soltar. Mas deu certo, viu? Deu certo. Bora ver aí. Estamos aqui nos toques finais. Eu botei a chapa aqui do lado de cá também. Aí tapa aqui em cima. Para depois começar isolamento com a fita marrom. E também um dos lados eu vou botar esse envelopamento branco. E outro lado eu vou botar envelopar com fita verde. Ele vai ficar bonitão, luxo. Já isolei tudo aí com a fita. Já passei uma camada reforçada de fita para deixar ela impermeável. Também vou reforçar essas laterais para ficar nos conformes. E tá feito, reforçadinho aí. Agora tá ficando cada vez mais luxo. Botei a parte de cima também. Terminei a primeira parte aí. Já dei uma isoladinha aqui pra ficar decente. Chique. E aí galera, esse aqui é o resultado da nossa caixinha de papelão personalizada aí do Palmeiras. Comprei uns adesivos aí, botei, ficou luxo. A placa é bem completinha. Vou mostrar aqui pra vocês.
Ela pega auxiliar, cartão de memória, pendrive, pega microfone. Tem um carregamento dela aí, da bateria, só que essa parte a bateria não achei uma boa. Aí eu deixei uma ruinzinha mesmo, só pra ter. O resto dela aí tá tudo luxo. Funcionando tudo certinho. Aqui o volume, controle do microfone, equalizador. Aí tem as bocas de som aqui. Tem a saída aqui, um conezinho que eu botei. Essa boca também. Eu achei dando equivalente a uns 180 watts em RMS. O som dela ficou luxo. Tem uns LEDs aí, aproveitei dessa placa sucata. As figurinhas aqui do pacote que eu comprei. Aqui no fundo esse LED tá com defeito, eu botei só pra dar uma iluminada, só tá funcionando 2 LEDs. Aqui tem a antena que eu fiz uma gambiarra aí com o fundo de uma latinha de refrigerante. Eu fiz a gambiarra, botei o fio e botei na plaquinha. Aqui o fio da fonte da energia aqui, 5 volts, pra ligar ela. Esse aqui não tá segurando a carga não, tipo, o som não fica na qualidade boa não. Esse lado de cá tá todo forrado e verde, aqui branco. Aqui também ficou luxo a caixinha. Bora ver o som dela aí como ficou, viu? Controlinho também, luxo. Controlinho top, dá pra controlar o LED. Luxo, funcionando certinho. Vou aumentar mais um pouquinho aqui. Que luxo, viu? Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. Quero falar. E aí, gostou do resultado? Deixe seu like aí, se inscreva. E é isso aí, vamos. Deixe seu comentário aí o que achou da nossa caixinha, nossa bombinha do Palmeiras, hein? Isso aí vai ser presente. Valeu, fui!